Esse vídeo é um bate-papo para você começar a refletir sobre algumas ações que você pode ser dono, como que você faz para multiplicar o seu dinheiro, ou melhor, falei no vídeo 1, né, como dobrar o seu capital. No próximo vídeo, vídeo 3, eu vou fazer aí algumas simulações como que você faz para atingir um milhão de reais investindo, quanto tempo demora, os aportes que você tem. Mas antes, eu queria que bater um papo, tá? Principalmente para você abrir tua cabeça. Danilo, ó, quero investir. Eu entendi que o caminho para eu poder dobrar o meu capital é ir para a bolsa de valores, é investir no mercado de ações. Eu entendi que a renda fixa está caindo, que a renda fixa está pagando rentabilidades menores do que anteriores. Beleza, maravilha. Quais são as ações? Quanto de dinheiro eu coloco? Quanto tempo eu vou ter que investir para poder dobrar meu capital ou aumentar as minhas rentabilidades? Às vezes, essas aqui são algumas dúvidas que você acaba tendo para poder começar a colocar sua grana. E nessa dúvida você acaba procurando incansavelmente milhares e milhares de ações. Hoje existem mais de 300 ações negociadas na Bolsa de Valores e aí você acaba pirando, Danilo, eu não sei como que eu escolho. Então, esse vídeo é justamente um bate-papo para eu, eu mostrar para você. Quais ações que você começa a entender para você poder investir? Danilo, o que é uma bolsa de valores? É quando você compra uma ação. Melhor. Danilo, o que é uma ação? É quando você compra é, uma participação em uma empresa na bolsa de valores. Então assim, quando a gente pensa no crescimento de patrimônio nos próximos anos, eu dei exemplo dos gestos, os grandes gestores de fundos desse livro que eu mostrei para você, é, de grandes gestores de livros, que você pode ter ali rentabilidades bastante interessantes, né? É... Mas antes, Danilo, quais são as empresas? Eu já, já expliquei aqui numa série de vídeos que você tem algumas categorias de empresas que você investe. Empresas que distribuem bons dividendos, empresa que tem ali um, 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 um potencial de forte explosão, que são as. Famosas small caps e também você tem aquelas empresas que você vai formar um patrimônio. Como que eu escolho uma empresa formar um patrimônio para poder ter rentabilidades interessantes e acumular um patrimônio com médio e longo prazo? Ou como que eu faço para dobrar? Antes de eu te passar é, quais são as empresas, te mostrar quais são os setores, eu quero te dar alguma reflexão. Leilo, eu tô entrando no mercado financeiro, né? Primeiro, olha a sua volta. O que, que você tem na sua vida? Como que tudo está estruturado para que você possa aí entender em qual ação você investe. Então assim, ó, vamos mais, mais uma vez falando aqui é um bate-papo para você abrir um pouco a cabeça, né? Eu particularmente gosto de investir em ações perenes. O que são ações perenes? Que sempre vão estar ligadas no seu dia a dia, que as pessoas sempre vão precisar de, de, de algum produto ou utilizar algo daquela empresa e consequentemente aí ela ela continuar prosperando. Então, olha só, o que, que eu deixei aqui como reflexão, tá? É, independente de onde você mora se é capital, se você mora no interior, se você mora no exterior quais são as empresas que você pode ser dono? Comece a olhar à tua volta. Hoje, para mim, eu, Danilo Zanini, quando eu saio pra rua, tudo que eu faço é, é observar quais são, as quais são as empresas que estão por trás em tudo. Um exemplo, comece a reparar, Danilo. Tô indo num posto de gasolina lá da Petrobras. Opa, ali BR Distribuidora, né? BRDT3. O que é essa BR Distribuidora? É uma empresa que sempre vai distribuir nos postos de combustíveis. Pô, Danilo, eu vou num supermercado, pô, eu vou pegar as ações do pão... pão. Do pão de açúcar pecar 4? Podendo eu vou investir numa empresa supermercado, todo mundo vai no supermercado, todo mundo precisa de comprar alimentos, então acabam sendo instrumentos para você poder investir. que mais que você usa no teu dia a dia? Mais que você usa no seu dia a dia que tem uma empresa envolvida? Roupa? Pô, Daniel, eu tô usando uma roupa, né? Tem as empresas da eric que faz esse tipo de roupa. Danilo, eu vou num shopping e de repente eu tô andando lá e vejo uma loja americanas produtinhos baratos e tudo mais. Pô, eu vou num shopping center. Quem construiu um shopping center foi a Multiplan. Legal. Então, o que, que eu quero começar nesse vídeo, mais uma vez, é, é bater um papo com você, é, para você começar a olhar a sua volta. Quando você vai dormir, o que, que você faz para dormir? Fala para mim, Danilo, fecha o olho. <laughs> Lógico, né? Você apaga a luz do teu quarto, certo? Você apaga a luz do seu quarto tem energia quando você precisa estar numa escuridão você acende a luz do seu quarto então assim eu tô é, viajando mesmo nesse vídeo para você começar a olhar que tudo que está à sua volta direta ou indiretamente uma empresa sempre estará relacionada então é por isso que eu gosto de falar sobre bolsa de valores que para você ganhar dinheiro você tem que começar a entender que você precisa ser dono dessas empresas então assim olha a tua volta, pô Danilo eu tô indo viajar você tá indo no avião, pô as suas na Embraer, pô Danilo eu vou fazer um cruzeiro ou eu vou viajar com a minha família lá para o nordeste, pô provavelmente você vai comprar um pacote na CVC, então tudo que você tem ali relacionado vai ter uma empresa por trás. Então assim, nesse vídeo o que eu quero que você comece a abrir tua cabeça, tá? Começar a olhar, eu, quando eu falo começar a olhar é, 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 o que está à sua volta, é que muita gente entra pro mercado financeiro e principalmente a bolsa de valores, quero ganhar dinheiro rápido, quero isso, quero aquilo, mas não sabe os fundamentos básicos do mercado financeiro, não sabe por que, que você compra uma ação. Então a hora que você sair aí pra rua, comece a observar. O que, que eu uso? O que, que eu faço no meu dia a dia? O que que qual é a empresa que tá por trás? Começa a se questionar, você vai começar a olhar com outros olhos, você vai começar a olhar com um olho um pouco mais crítico. Ah, então quer dizer que eu tô comprando a gasolina desse posto aqui e a BRDT3 que vai ganhar o lucro com isso. Ah, faz sentido. Nossa, eu tô indo viajar, mas pelo amor de Deus, hein? A passagem tão tá um absurdo. Você pode ter certeza destacar a Gol tá ganhando dinheiro com isso, né? Então assim, a Gol a azul. O que, que eu quero antes de passar com as suas empresas, começa a ter esse olhar crítico, começa a olhar como um ponto como investidor, onde você era qual é a empresa está por trás. Você já parou para pensar nisso? Então assim, quando eu, eu, eu é, mais uma vez falando que esse vídeo é muito mais uma reflexão, então olha o que que você tem no teu dia a dia, o que que você consome no teu dia a dia, qual é o tipo de alimento que você come, tenta entender qual é a empresa que está por trás. Beleza? e aí consequentemente você vai começar a entender que existem lugares para você colocar o teu dinheiro tá então no próximo vídeo no vídeo 3, eu vou te falar quais são as ações o crescimento que cada uma tiver o crescimento que essas ações elas tiveram e principalmente aí te dá a orientação para você de fato aplicar o seu dinheiro e dobrar o seu capital na bolsa de valores. Mais uma vez, cuidado com ganhos fáceis, cuidado com os ilusões. Então, se você está entrando na bolsa ou se você já está na bolsa, mas nunca tinha dado atenção ao mundo dos investimentos, dá mais uma vez a olhada da sua volta. O que, que você usa? No teu dia a dia, você usa celular? Ah, o celular da Apple tem ações na bolsa. Ah, eu uso o Facebook, tem ações na bolsa. Pô, eu uso internet, eu uso o computador, eu uso um monte de variáveis. tá maravilha. Então, comece a olhar com um olho clínico de investidor. Eu não tô falando para você olhar balanço, nada, mas comece a entender onde as empresas estão, onde as oportunidades elas estão. Que no vídeo 3 eu volto aqui para te falar aí é, algumas, te dar algumas sugestões de empresas, te principalmente mostrar casos Práticos de valorização, principalmente para você dobrar seu capital. Beleza? Então é isso. Se você achou da hora esse vídeo, se puder pressionar o joinha aí, o like nesse vídeo, vou agradecer imensamente. Não esqueça qualquer dúvida ou até mesmo sugestão de vídeo, deixa aqui embaixo. Vai ser um prazer enorme eu poder escolher algumas perguntas para poder responder. E se ainda não é inscrito no canal, clique aqui nesse botãozinho. Inscreva-se aqui embaixo e se inscreva para você ser notificado quando eu postar um vídeo novo. Beleza? Então um grande abraço e não se esqueça, hein? A hora que você ir para a rua ou qualquer coisa que você estiver fazendo. Você está assistindo o Faustão de domingo aí? Aparece a Magalu? Pois é, ações estão na Bolsa de Valores. O mercado financeiro está muito mais envolvido na tua vida do que você mesmo imagina. Então, esse vídeo é só para te dar uma orientação. Olha a sua volta, tenta entender quais são as ações que estão relacionadas aí no seu cotidiano e que, principalmente, que você possivelmente pode ser dono no futuro. Beleza? Nos vemos aí no vídeo 3. Valeu, valeu, um abraço. Até mais.